Greetings and salutations, e cá estamos nós, here we are, one more time, mais uma vez, para falar com vocês sobre um assunto daqueles bombásticos. Eu conheço um cara muito legal, o nome dele é Leandro Twin, inclusive no passado nós fizemos algumas coisas juntos. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês, Leandro, espero que você esteja vendo isso, espero que esteja tudo bem com você. Eu fiquei surpreso quando me chamaram a atenção para o número de vídeos falando de anabolizantes esteroides nos últimos 12 meses. Leandro tem conhecimento. Então a única coisa que eu posso pensar quando ele, por exemplo, avaliza, é o que parece, pelo menos pelo título, sobre testosterona, decadurabolin e dianabol numa combinação, eu fiquei surpreso. Me chamaram a atenção e falaram, olha, ele tem aparentemente 20 vídeos nos últimos 12 meses sobre isso. Pode ser, se eu conheço bem ele, que ele tenha feito isso para chamar a sua atenção, que está querendo usar essas coisas, para que você possa fazer uma consulta com ele e ele diga para você quão detrimental isso é. Pelo menos, eu espero que seja essa a razão. Eu tenho 58 anos de idade, a razão que eu estou vivo é justamente porque eu parei de usar anabolizantes e esteroides e comecei a usar peptídeos e posteriormente SARMs com certos ingredientes adicionais para não só manter a minha massa muscular, mas também a minha saúde. Nesse domingo eu vou fazer uma live fechada especial só para convidados e você deve se registrar para que você possa aprender sobre tudo aquilo que você não deve fazer com dianabol, decadurabolin e testosterona. Muita gente vai dizer, mas Rich, reposição hormonal. Exatamente, reposição hormonal. Hoje nós temos tecnologias que trazem de volta o seu eixo sem reposição hormonal de testosterona, que trazem de volta a sua produção normal de quando você tinha 20 anos de idade, sem você ter que injetar depo, ou durateston, ou algum outro tipo de testosterona. Obviamente eu vou deixar aqui a minha opinião sobre o assunto de que talvez a razão que Leandro faz isso e fez isso foi justamente para que você possa entrar em contato e ele possa dizer para você quão ruim essa porra toda é. Eu também não sei quantos ciclos de dianabol, de testosterona e decadurabolin juntos ele fez, mas é irrelevante. Eu fiz muitos. Usei muito dianabol, muito testosterona e muita deca. Eu conheço os malefícios a longo prazo. E aqui eu vou dizer uma coisa para você que a galera que fala sobre ciclos não tem falado para você. O que essa galera não tem dito é uma coisa muito importante do qual eles provavelmente não têm conhecimento. A função epigenética do seu sistema biológico, e o que é isso? As coisas que o seu sistema biológico tem que você ainda não conhece, as disfunções que serão possíveis e que talvez nunca apareceriam caso você não tivesse cutucado alguma área do seu corpo com anabolizantes esteroides, elas não teriam aparecido e eventualmente matam você. A disfunção epigenética é poderosa. Você pode manipular a sua epigenética para que o seu DNA seja avaliado pelo seu corpo, pela sua função biológica de uma forma diferente. Portanto, modificando por tabela o seu DNA através da função epigenética. O contrário, no entanto, é verdadeiro. Você pode foder o seu sistema usando coisas, mesmo que as enzimas do seu fígado estejam legais, mesmo que a próstata esteja mais ou menos, ou então está bacaninha, mesmo que todas as outras coisas do seu radar médico apareçam bacaninhas, está tudo certinho, você vai no médico e diz, não, está tudo certo, bacaninha, está dentro dos parâmetros. Mesmo que isso seja o resultado, a sua função epigenética pode entrar em disfunção epigenética e aí a epigenética evolutiva vai trabalhar contra você. O que que acontece? Você hoje tem tecnologias que são extremamente eficientes em trazer de volta o seu testosterona pessoal, a sua produção de HGH pessoal, a sua situação hormonal rebalanceada através de coisas naturais que são absolutamente inofensivas ao seu sistema e que colocam o seu sistema de volta numa produção como se você tivesse 20 anos de idade.
Agora, se você não está interessado em produção de testosterona, porque você já é um cara jovem e está tudo certo e você só quer ganhar massa muscular, quer fazer uns ciclinhos de anabolizantes esteroides, eu vou dizer uma coisa para você. Essa porra vai te matar. Eu conheço um monte de cara de 10 anos atrás que não está mais por aqui. Indague ao seu redor, não seja um idiota da academia antiga. Não seja vítima de má informação. E um momentinho só para aqueles que gostam de fazer fofoca. Em nenhum momento eu estou dizendo que é isso que o Leandro está fazendo. O que eu estou dizendo é que eu espero que ele esteja fazendo aquilo que eu disse. Por quê? Porque eu fiz inúmeros ciclos dessa mistura com outras coisas. Inúmeros ciclos de todas as outras coisas com essa mistura. Eu fiz muitos, muitos ciclos de anabolizantes esteroides. A minha experiência nessa área é longa, extensa. Os danos ao sistema biológico, com todo o conhecimento que eu tinha e tenho, foram inevitáveis. Por quê? Porque a disfunção epigenética me pegou de surpresa. A minha enzima estava correta, o meu PSA estava direitinho, minha próstata estava bacana e de repente, bam! Bam! Sabe o que acontece? Bam! Oh, shit! Oh, que merda! E aí, meu amigo, aí a coisa pode ficar preta para você. Então, deixa eu falar uma coisa para você, e agora desviando um pouco de seja lá o que o Leandro está fazendo, eu sei que ele é um cara bacana, eu conheço ele, faz tempo que eu não falo com ele, mas eu conheço ele pelo tempo que eu o conheci. Ele era um cara com conhecimento extenso e que certamente falaria tudo isso para você. Uma coisa que eu quero chamar a atenção para você, e o título vai ter o nome dele, por quê? Porque eu quero que ele veja esse vídeo. Leandrinho, você sabe no meu coração, eu tenho que falar sobre isso porque eu fiquei surpreso pela quantidade de vídeos que foram feitos sobre a porra dos anabolizantes esteroides, será uma coisa bacana para você. Atenção, eles não são. Eles vão matar você, eventualmente, de um jeito ou de outro. É só olhar todos os vídeos que eu fiz no meu canal, mais de 1.100, muitos deles sobre bodybuilders nos últimos 5 anos, que se passaram para o outro lado, por uma razão ou outra, usando anabolizantes esteroides. Então, o que acontece? Você tem que ficar esperto, sabe por quê? Você tem que aprender corretamente sobre o que é que você pode fazer hoje para aumentar sua massa muscular, ciclos de outras coisas que são absolutamente tão poderosos e às vezes até mais do que anabolizantes esteroides, que são tecnologia do século passado, ok? E você deve vir na minha live fechada como meu convidado neste final de semana, agora no domingo. Vai lá, bravo.publication. Agora, se registra com eles e diz código 1792, 1792, eu quero ser convidado do Rich para a live fechada dele. Pega os detalhes de como você pode participar e você deve aprender sobre isso. Sabe por quê? Decadrabolin, Dianabol e testosterona, bad combination, má combinação para todos os sentidos, para o seu fígado, para a sua próstata, para o seu rim e todo o resto que você desconhece, mesmo, e aí vai a pegada, mesmo que os resultados dos seus exames laboratoriais estejam ok. Você sabe o que vai acontecer daqui a um ano? Daqui 2 ou 3, mesmo que você tenha parado de usar há 1, 2 ou 3 anos, é a mesma pegada do cara que fumou e parou. Anabolizantes esteroides will kill you. Eles vão matar você de um jeito ou de outro. Se você está usando e você tem problemas, venha falar comigo. Eu te passo o que eu sei para que você possa melhorar sua saúde e salvar sua vida. Planejando fazer um ciclo? Eu te passo o que eu sei. E aí você faz a decisão sobre se você deve ou não fazer isso ou se você deve usar as tecnologias que fazem o seu sistema ficar saudável e são mais poderosos do que anabolizantes esteroides. A realidade é essa. That's the truth. É a hora da verdade e cá estamos nós. Apareça nesse domingo. Vai lá, bravo.publication. Peace.